Gente, estamos começando então o Som da Viola, hoje é especial. Será que tem alguém hoje aqui assistindo a nossa gravação, hein? Será que tem alguém assistindo a nossa gravação hoje, hein? Quero ver as palmas do povo aí, dá um grito aí! Eita, coisa boa, bom demais! Vamos lá! Wellington Pedro! Olha lá! Quem sabe canta, hein? Você me pede na carta que eu desapareça, que eu nunca mais te procure, pra sempre te esqueça. Posso fazer sua vontade, atender seu pedido, mas te esquecer é bobagem, é tempo perdido. Todo mundo cantando, vamos lá! Ainda ontem Vamos também! relendo a carta, sentindo o perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mata esse amor ou me mata o ciúme? Olha, e hoje tem churrasco no programa, hein? Nós vamos mostrar pra vocês aí. Alô, Tom Braga, o melhor churrasqueiro do Brasil. O dia inteiro te odeio, te busco e te caço, mas meu sonho de noite te beijo e te abraço. Porque os sonhos são meus, ninguém rouba nem tira. Melhor sonhar a verdade que amar a mentira. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo o perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mata esse amor ou me mata o ciúme? Obrigado, meu povo! Muito obrigado! Valeu, pessoal! Camarão, mundão! Eita, bom demais, o Wellington Pedro.